lugar legal. Mano, aqui, olha. Deve ter uns passarinhos legal aqui. Isso aqui é pro chuveiro. Ah, legal. Mas nem sempre tá ligado. Tá. Então, tá chegando ali. Outro restaurante que eu falei. Nossa, que lindo. Cheiro de bosta. Você que tá cagando, né? Fala, filho. Oh! Ai, desculpa. Eu vou jogar seu celular pra ficar e fazer o mesmo barulho que a porta fez. Ali do alto também é legal, ali. Isso aqui é nossa cauda. Opa, calma. Vamos devagar por aqui. Tá, pode me soltar, não vou cair igual um doido. Será que não? Sim, porque esse é o dedo pra natureza, né? Eu sei. Ó. Olha que lindo. Ó, vamos ficar, ó, por fazer de segurança, vamos ficar. Calma, mãe. Vem. Ó, vamos ficar.